Qual que é o ritmo bem típico do Acre? Que... Animada é... Então tá tudo, né, nesse show. Forró? Maria de Nazaré em forró, como que é? O Rodrigo, aqui, ó, é de Pernambuco. É o maestro que tá aqui. E esses outros meninos bonitos aqui... São todos da terra. Vamos se apresentar um minuto. Jefferson. Da onde, Jefferson? Dos Estados Unidos? Sou de Mansur Lima, mas atualmente eu moro aqui em Cruzeiro do Sul. Claro, em Cruzeiro do Sul. Rodrigo. De Goiânia. Em Pernambuco. E aqui o nosso contrabaixista. Jackson. Jackson é de São Paulo? Não, eu sou natural de Cruzeiro do Sul. Cruzeiro do Sul. E aqui, esse daqui é da terra. Evilásio. Da onde? Natural aqui de Cruzeiro do Sul mesmo. Muito bem. Como é que seria Maria de Nazaré em forró, vocês falaram? Shot, forró, como é que é? Acho que esse povo daqui não vai saber, não. E não é que saiu? Maria de Nazaré, Maria me cativou. Tem mais forte a minha fé, e por filho me adotou. Às vezes eu paro e fico a pensar, e sem perceber me vejo a rezar, e meu coração se põe a cantar pra mim, vem de Nazaré. Menina que Deus amou e escolheu pra mãe de Jesus, o Filho de Deus. Maria que o povo inteiro elegeu, Senhora e Mãe do Céu. Mãozinha lá em cima! Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Mãe de Jesus. Mas tem um outro ritmo aqui. É aquele ritmo meio norte. É carimbó? Como é que é, carimbó? É prega? Eu não conheço, não. Como é que seria? Sai ali, vê só a bateria, cara. Maria, eu quero bem, Maria do puro amor, igual a você ninguém, mãe pura do meu Senhor. Em cada mulher que a terra criou, um traço que Deus, Maria, deixou. Um sonho de mãe, Maria plantou, pro mundo encontrar a paz. Maria que fez o Cristo falar, Maria que fez Jesus caminhar, Maria que só viveu pra seu Deus, Maria do povo meu. Mãozinha lá em cima. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Mãe de Jesus. Mais um. Tô vendo que o baterista é bom. Mas se você fosse pro Rio de Janeiro e pegasse um sambão, sai do Acre para o Rio de Janeiro.